Partindo de Monção, encontramos um dos mais belos locais para passear em Monção, na zona circundante, a Ponte de Mouro, perto do Rio Minho. Este pequeno paraíso fica apenas a 8 km para a nascente de Monção. Aqui temos uma ponte medieval do século XIV sobre o Rio Mouro, um afluente do Rio Minho. Esta ponte fazia parte de um antigo caminho que, vindo de Braga, passava por Arcos de Valdevez e seguia para Melgaço. O encanto deste lugar está na paisagem construída e na sua ligação com o ambiente do rio e as suas margens. São antigos moinhos e uma pequena represa. Aqui se assistiu a um momento importante na história de Portugal, o encontro entre o Duque de Lancaster, João de Gand, com o rei Dom João I em 1386. Nesse encontro foi confirmada a aliança militar entre Portugal e Inglaterra e foi tratado o casamento de Dom João I com Filipa de Lancaster, filha de João de Gand. Foi graças a essa confirmação da aliança militar do Tratado de Windsor que Dom João I conseguiu negociar a paz com o Reino de Castela. Junto ao antigo caminho fica uma igreja dedicada a São Félix, construída no século XVII, que guarda no seu interior uma relíquia de São Félix, trazida pelo rei Dom Manuel I quando da visita ao Papa em Roma. Não se sabe ao certo como, mas essa relíquia, de alguma forma, durante o século XVII, quando construíram esta igreja, veio aqui parar. Ao lado da igreja fica este oratório, ou capela aberta, onde está um antigo cruzeiro de madeira, que tem na base uma imagem de Santiago Apóstolo, o que indica que este caminho servia de ligação para Compostela.